professor viu que eu estava pulado na grama e me levou para a escola de circo. E minha vida mudou. Apaixonei pelo circo, pela arte do circo. Porque circo, sabe como? Não posso falar assim. Não, nariz vermelho e eu fui sorriso. É conjunto com tudo. Por exemplo, assim, tem teatro, tem balé, tem acrobática, equilibrismo, malabarismo, tudo, conjunto. Essa que eu gostei. E até hoje está aqui. Qual era a sua especialidade? Acrobática. Na época foi o único circo, a única escola de circo no mundo. E foi comigo estrangeiros, juntos bulgaros, polacos, mongolos, chineses, foi conjunto. Aí, 4 anos de curso, e depois eu saí com o diploma de artista de circo profissional. E olha para o mundo. Trabalhava na Argentina, Buenos Aires, no Circo Rodas. E Xuxa, que viu o nosso mundo, ela chamou para o Canal 13, na Buenos Aires. Nós trabalhamos com ela e ela convidou nós para o Brasil. Nós concordamos com ela para São Paulo, para o Circo Mostov. Isso foi em que ano, professor? 96. 96. Sim. Aí foi para o Circo Vostok, depois trabalhou com ela na Globo, Faustão, um monte de coisas. E eu gostei do Brasil muito. E ficou até hoje. Muito bom. Em 1999 nós fomos com o Bel Ferreiro Cresce Esperanças. Depois voltou para cá, eu fui como diretor do show da Parque Beto Carreiro e saiu de Picadeiro. E fui como professor de... não foi crianças, professor de artistas também. Show conjunto, contínuo. Porque Beto para mim é tudo. Para mim é uma pessoa incrível. Milionário por um lado, do outro lado simples, sorriso sempre, ajudando para crianças, animais. Ele amava tudo, para mim como irmão, não como chefe, sabe? Como amigo do coração. Nós abrimos com Beto Carreiro essa escola de circo. 11 anos passados. A maioria foi para a parte do Carreiro, algumas foi para o Circo Nacional, teatro, algumas foi para fora do país, mais de 20 e pouco pessoas trabalham fora do país, exterior. Pô, o meu orgulho. Você viu Jéssica Verdon? Sim, sim. Então, excelente artista. Porque aqui a disciplina, como na Rússia, você é assim. Um pouco duro, mas bom, positivo para todas as crianças. Essa é educar, não brincar. Essa acho que é fundamental para a escola. Que o circo, ele também funciona como uma organização, como uma empresa. Como o senhor vê que o artista, ele trabalha em busca da excelência. Como ele aprende a trabalhar com isso, a melhorar sempre, a crescer sempre? Mas sabe como? Nossa vida inteira aprendendo, todo dia. Não tem como uma pessoa falar assim, eu sei, por mim, nada. Eu todo dia, eu tenho 3 diplomas, tenho tudo. Posso falar, eu sei, mas eu não sei. Eu aprendendo, assisto, eu aprendendo com crianças do Brasil. Para fazer 5 minutos no Picadeiro, na palco, precisa horas e horas, semanas, meses, anos de treinamento para aperfeiçoar, para fazer a coisa certa, não de qualquer jeito, a coisa certinha.
Por isso, nós treinando todo dia. Não treina pouco tempo para trás. Nós treinando todo dia para fazer o quê? Alegria para povo. Então, nós temos que passar nosso coração, nossa alegria para público, para povo, e ela vai retornar para nós. Thank you very much. Muchas gracias. Obrigado. Спасибо. Arigato.